Este foi o terceiro dia de frio em Goiânia. Ontem de madrugada os termômetros chegaram a 7,8 graus. Hoje de manhã já era quase 9 horas e fazia 11 graus. Baixas temperaturas dificultam a circulação e o sangue custa a chegar às extremidades do corpo. Por isso o nariz, os pés e principalmente as mãos esfriam mais do que o normal. E o pessoal faz de tudo para protegê-las. Nas ruas da cidade desfilava um exército de mãos no bolso. E não era só nos bolsos, na bolsa também. De manhãzinha tinha mãos para trás, para frente, cruzadas, dedos entrelaçados, mãos entre as pernas, friccionadas, enfim, de qualquer jeito. Mas o frio acabou esquentando o comércio. As vendas de blusas vão indo muito bem, obrigado. Aumentou bastante, graças a Deus tá bom, viu? Se melhorar o frio, aí melhora as vendas, né? É, na opinião do senhor, o frio deve continuar, então. Acho que deve continuar, viu? Pelo menos uma semana, senão o comércio cai.